que providências Vossa Senhoria tomou, deveria ter tomado, ao perceber que a invoice encaminhada previa o fornecimento de 300 mil unidades de vacina a preço de $150, em desacordo com o preço contratual por dose, que era de $15. Veja o esforço da oposição para tentar encontrar crime aonde até agora, pelo levantado objetivamente, não se verifica. O relator repetiu aqui o maior fake news desta CPI. Vacina de $150 a dose. Isso não é verdade. Isso é fake news. Fake news. Eu tive o cuidado de pegar a nota taquigráfica para alguém não me dizer que eu estava faltando com a verdade. Quando fui olhar com cuidado o invoice, verifiquei que nunca houve erro quanto à quantidade de vacinas. Nunca houve vacina a $150 por dose. Nesse aspecto, senhor presidente, o invoice estava absolutamente correto. O invoice apresenta 300 mil frascos com 10 doses. 150 dividido por 10 é igual a 15. Depois a empresa teve que desenhar para os maldosos entenderem. Continuou 300 mil frascos com 5 ml, mas especificou do lado, tiveram que abrir um box para desenhar, que essas 300 mil frascos de 5 ml correspondiam a 3 milhões de doses. O que o Ministério da Saúde precisou fazer foi pedir para esclarecer que meia dúzia é o mesmo que 6. Está escrito lá, no campo fiscal, da especificação da quantidade. A nota fiscal pode vir tanto em dose quanto em frasco. Exato, está escrito. A narrativa aqui, senhora Regina, é de que o governo teria anuído para o pagamento antecipado em desacordo com o contrato. Isso aconteceu? Não, senhor. O que também tentaram passar para a sociedade é que o governo anuiu, ou teria tentado anuir, com o recebimento de 300 mil doses ao custo de $150. Isso é verdade? Não, senhor. Pois é. As narrativas não se sustentam diante dos fatos e da verdade.